Oi, pessoal, eu sou a Andrea. Fui aprovada no concurso TJRJ, primeira região em primeiro lugar. E vim aqui contar um pouquinho da minha vida de concurseira. Bom, a minha trajetória em concurso público começou há um pouquinho mais de 10 anos. Eu ainda estava na graduação e queria muito um estágio, né, de preferência remunerado. E na época estava muito difícil conseguir, principalmente na minha área, né, na área que eu tinha interesse na época, que era a área de saúde mental. E aí eu fiquei sabendo de um concurso da prefeitura, o concurso do acadêmico bolsista. E aí eu fui, me inscrevi, estudei e fiz a prova. E aí acabei passando em primeiro lugar nesse concurso. É, e embora tenha sido um concurso bem pequeno, né, um concurso ainda para estudantes, eu lembro que eu fiquei super feliz, super orgulhosa de mim, de ter conseguido aquele estágio sozinha, né? Eu estudei e passei, sem precisar de ninguém, sem precisar de QI. Eu simplesmente consegui um estágio super bacana no lugar onde eu queria, com uma bolsa, porque eu estudei, né? Então essa primeira experiência já foi super legal. E aí, quando eu estava terminando a graduação, eu resolvi fazer a residência em saúde mental, que é um concurso até muito parecido com o concurso do acadêmico bolsista, né? Um pouquinho mais concorrido, porque já com pessoas formadas, né? Mas é um concurso aí que eu também consegui passei em primeiro lugar também. Foi uma outra alegria, né, de conseguir aí emendar o fim da graduação com uma residência, com uma bolsa bacana também. E aí fiz a residência e depois da residência eu comecei a trabalhar, mas sempre de olho ali nos editais, nos concursos. Eu nunca parei de trabalhar para estudar para concurso. Eu sempre conciliei o trabalho com os estudos. E sempre fui uma pessoa que estudava quando abria o edital. Então, eu não estudei direto todos esses anos, né? Eu estudava para um concurso, parava, esperava outro concurso e fazia, né? E eu fiquei tentando aqui lembrar quantos concursos que eu fiz. E foi muito difícil, porque cada hora eu lembrava de um e não tinha certeza. Então, eu não vou chutar aqui um número, mas foram muitos. Foram muitos concursos. Uns eu fui aprovada, mas muito longe do número de vagas. Outros eu cheguei quase lá. Uns eu fiz só por experiência mesmo, só para, né, sem estudar, só para saber como é que é, para ter experiência de ir lá fazer a prova, que eu acho que também é muito válido, principalmente para quem está começando. Então, eu fiz muitos concursos. E aí, teve um em 2016 que eu fiz, passei e fui chamada. E hoje eu sou servidora federal, né? Vai fazer mais ou menos uns 5 anos. Mas mesmo nesses 5 anos, eu fiquei ainda de olho nos concursos, né? Porque eu acho que também não é pra gente se acomodar, né? Eu acho que se a gente tiver a oportunidade de crescer profissionalmente, a gente cresce, né? Eu acho que faz bem pra gente, pra nossa autoestima. Quando eu vi o concurso do TJ, eu fiquei bem tentada em fazer e pensei aqui comigo, né, ingenuamente, vou me inscrever, vou estudar 3-4 meses e faço a prova, se passou, passou, se não passou, tudo bem também. E mal sabia eu que ia durar ali uns 2 anos, né, estudando, e que seria um grande desafio aí pra mim, na minha vida concurseira. Me preparei pro concurso com psicologia nova,
Fiz as aulas com o professor Alisson Barros, né, que ele é sempre muito certeiro. Parece que tem ali uma bola de cristal para saber o que vai cair na prova. E com a professora Monique também, que eu não conhecia, né? Fiquei conhecendo a partir de uma aula que ela fez no YouTube. E gostei muito da forma dela transmitir ali o conhecimento. Achei ela muito objetiva, muito clara. Então eu acabei fazendo cursos com ela também, e que foi fundamental também para minha aprovação. E além dos cursos, né, de teoria, eu também fiz o curso para a prova discursiva direcionada para a banca Sebrasp, né, que também foi super importante. Eu acho que a prova discursiva é uma prova que acaba dando medo, né, que a gente acaba ficando mais ansioso. Eu, pelo menos, fico um pouco assustada quando eu vejo que tem prova discursiva no concurso, porque por mais que a gente treine ali, né, a gente acaba ficando ansiosa mesmo para saber o que vai cair, o que pode cair, e como escrever, como não escrever. E o curso da professora Monique ajudou muito nisso. Eu acho que as minhas maiores dificuldades foram em relação a lidar com a ansiedade de saber se eu estou estudando direito, se eu estou estudando o que vai cair, se eu vou dar conta do conteúdo programático que está no edital, se eu vou conseguir estudar tudo a tempo, se eu preciso comprar algum livro, se eu confio ali que está no PDF. Eu acho que todo mundo, né, que faz concurso tem esse tipo de ansiedade. Então, o que eu faço assim para me tranquilizar é pensar, fazer esse exercício, né, de pensar que eu estou fazendo ali o que é possível para mim naquele momento, né? Se eu não conseguir terminar o edital, tudo bem, eu fiz o que era possível, né? Eu vou estudar até onde dá para mim. E aprender também a confiar, né, nos professores, a confiar no conteúdo que é transmitido. Então, eu fiz esse exercício aí durante esses 2 anos de ser mais carinhosa comigo, né? E não me cobrar tanto se eu tô fazendo certo ou se eu tô fazendo errado, né? Eu acho que é pensar que a cada dia a gente tá construindo ali alguma coisa, né? E lá na frente a gente vai ter o resultado, né? Não tem nada que é pra já, né? Então, a gente tem que ter calma também e pensar que é uma construção. Olha, essa pergunta eu achei bem difícil. Porque se eu fosse responder essa pergunta a partir da minha experiência, eu diria que eu não ia querer encurtar, não. Eu acho que eu precisei passar por tudo que eu passei para conseguir as minhas aprovações, né? Eu fui ali, mais uma vez falando de construção, né? Eu fui construindo ali o meu conhecimento, fui tendo as minhas experiências, fui entendendo como é que as coisas funcionam, como é que eu funciono, o que serve para mim. E a partir também das minhas experiências, eu fui crescendo, não só profissionalmente, né, porque a gente vai acumulando conhecimento, mas também pessoalmente, né. Eu acho que não é só uma prova para você passar ou não. Eu acho que é todo um processo, né, que você passa, que você lida com as suas emoções, que você lida ali com, né, o que você quer para você,
É muito louco isso, né? Mas eu acho que tudo que eu passei, eu precisei passar. Então, eu acho que eu não encurtaria, não. É uma coisa que também sempre me ajudou assim a lidar com as minhas não aprovações em concursos, foi pensar que tudo tem o seu momento, né? Se não aconteceu, é porque ali naquela hora não era para ser, que alguma coisa ali muito melhor poderia aparecer para mim depois. Então, eu penso assim, né? Olhando para trás nas coisas que eu vivi, eu não encurtaria, não. Mas, respondendo por uma outra perspectiva aí, para as pessoas que estão desempregadas e precisam muito passar num concurso para mudar de vida, eu acho que uma coisa que eu faria diferente é não fazer essas pausas entre um edital e outro. Eu manteria ali uma constância nos meus estudos, independente de edital aberto, porque por mais que não tenha ali um padrão, né, para o concurso de psicologia em relação ao conteúdo programático, tem algumas coisas que se repetem, né, principalmente ali a psicopatologia, as teorias psicoterápicas, o psicodiagnóstico, né? O Cunha, enfim, tem algumas coisas ali que eu acho que vale a pena a gente estudar, independente do edital. Então, acho que se eu tivesse mantido ali uma constância, eu teria uma aprovação em um concurso maior, mais rápido, né? É uma dica aí que eu deixo. Daqui a 10 anos, eu me imagino muito orgulhosa do meu trabalho, da minha trajetória profissional, das minhas conquistas. Eu espero ser reconhecida pelo meu bom trabalho. Eu quero estar estudando, não para concurso, espero eu, né? Eu quero agora canalizar os meus estudos para uma pós, para um mestrado, né? Mas nunca deixar de estudar, porque eu acho que isso é super importante para gente, como eu falei, não só para a vida profissional, mas para a vida pessoal também, né? Então, eu quero, daqui a 10 anos, eu quero estar orgulhosa do meu trabalho, ajudando muitas pessoas, e ficando satisfeita ali com o trabalho. Acho que é isso que eu imagino daqui a 10 anos. Bom, recomendações para quem está me assistindo, eu acho que cada um ali tem a sua história e tem uma realidade diferente, né? Uns com mais privilégios que outros. Mas umas coisas assim que eu poderia dizer para recomendação, pensando assim em coisas mais práticas, eu diria que todos que pensarem em fazer um concurso, primeira coisa, né? Estudar o edital. Não estudar o. Não tô falando do conteúdo, não. Tô falando de estudar o edital mesmo. Ler o edital, ver os requisitos, ver quais são as fases do concurso, o que que vai cair nesse concurso. Eu, tanto nesse do concurso do TJ quanto no outro que eu passei, eu fiz um resumo do edital e esse resumo ficou comigo o tempo inteiro do meu lado, porque eu sempre ia lá para tirar alguma dúvida, para arriscar lá o que eu já tinha estudado, o que eu não tinha estudado. Então, acho que é uma boa dica assim para quem quer começar, porque eu acho que é uma organização ali, você tem uma visão ali ampla, né, do que você precisa estudar
e por que você precisa estudar, né? Eu acho que também um concurso que cai só uma prova objetiva e não cai a prova discursiva, você tem uma forma de estudar diferente, né? Então, eu diria para estudar o edital e manter uma constância aí nos estudos. Nesses 2 anos que eu estudei para o TJ, se eu fiquei 2 ou 3 dias sem estudar nada, foi muito. Eu sempre fiz questão de estudar pelo menos um pouquinho ali no dia. Às vezes o trabalho estava puxado, eu não tinha muito tempo, mas eu pegava lá uns 30 minutinhos, uma hora, mas não deixava de estudar. E eu acho que todo mundo pode estudar um pouquinho assim no dia, né? Eu acho que pegar ali quando estiver no ônibus, quando estiver no trem, né? Pegar ali uma coisa para ler ou para ouvir, né? Hoje tem legislação em áudio, né? Eu fazia muito isso também, eu escutava as leis por áudio, que era uma coisa que também me ajudava na memorização. Então, não esperar aquele dia perfeito que eu vou ter uma manhã inteira para estudar, eu vou ter uma mesa linda para estudar. Não, estuda com o que você tiver aí. Só tenho 30 minutos? Estuda esses 30 minutos. Parece pouco? Parece, mas você vai construindo ali. 30 mais 30 mais 30, você vai chegando lá, né? Então, acho que em questões práticas, eu acho que essas seriam as recomendações que eu acho que qualquer pessoa pode fazer. E pensando ali no emocional, né, eu acho que uma coisa que eu já falei aqui que ajuda nesse momento, né, que eu sei que é difícil, que tem muita gente que não tem apoio da família, né, que não tem apoio dos colegas, né, que se sente mais sozinho. Eu acho que é pensar sempre aonde você quer chegar, por que que você quer chegar, no que vai mudar a sua vida ali, aquela aprovação, e pensar que você está fazendo o possível, né? Eu acho que essa sensação da gente dar o nosso máximo é muito legal. Então, se eu tenho 30 minutos no dia, eu estudei aqueles 30 minutos, você já se sente bem porque, poxa, você foi o que foi possível para você. Então, eu penso assim, eu sempre faço o que é possível para mim, eu dou o meu máximo, faço o meu melhor e no final do dia eu durmo bem, né? Bem sabendo que eu fiz o que era possível fazer. Então, eu acho que é isso, espero que não tenha sido muito repetitiva. Eu queria agradecer ao Psicologia Nova, principalmente à professora Alison, à professora Monique, que me ajudaram muito, foram fundamentais para minha aprovação, para esse momento que eu tô aqui transbordando de alegria. Ser psicóloga do TJ sempre foi um sonho para mim. Então, eu espero também que todos que estão me assistindo consigam aí conquistar o sonho de vocês também, tá? Um beijo!